E aí pessoal, aqui seu amigo Jones Bornes. Vamos ver o que a Canastra nos reserva para hoje. A melhor maneira de descobrir como tá a água é pulando, parceiro. E num calorão desse, nada como uma cachoeira linda dessa. E um poço e uma água deliciosa. Nossa, a temperatura tá perfeita, eu só não posso cair dentro d'água, né? Mas ó, o fundo é com pedrinhas. Cuidado. E essas pedras maiores forma tipo um jardim subaquático. E aqui nossa bela cachoeira do dia. Desce lá de cima. Ai, que delícia. Show de bola. É isso aí, estamos descendo a montanha para queda de baixo. Na verdade aqui ainda não tem a queda. A queda é depois daquela borda infinita lá. Então aqui são, vamos dizer, 3 grandes poços. Aqui ó, é uma represa. Aqui é a parte da cachoeira que vira rio e fica represada. E aqui formam esses 2 poços, essas 2 piscinas da hora. E você acha que a gente não vai nadar aqui, né?
estamos descendo a montanha e essa é a última cachoeira do dia. Nem tá pegando mais sol aqui, mas se liga que bonita.